Tem coisa mais irritante do que você tá esperando uma vaga no estacionamento e alguém vem e rouba? Ah, tem. Gente que fica parada em fila dupla na porta da escola, travando o trânsito. E pra piorar, o mala de trás ainda fica buzinando na orelha, achando que a culpa é nossa. Não tem jeito. A gente sempre vai encontrar quem não tá nem aí pra gentileza no trânsito. Mas vamos fazer a nossa parte. Lembre-se, um trânsito melhor começa com você. Uma campanha do Porto Seguro Alto por um trânsito mais gentil.